Vem cá, quer aprender como gabaritar a prova de raciocínio lógico na prova do bombeiro do estado do Rio de Janeiro? Se a sua resposta for sim, vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Marcão, uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a essa aula onde eu vou te ensinar como gabaritar raciocínio lógico na prova do bombeiro. Mas eu já sei que você já está com aquela pulguinha atrás da orelha. Mas, Marcão, isso é possível? Né? Você já está aí com aqueles pensamentos negativos. Mas isso é possível, Marcão? Como assim gabaritar? Família, de boa. É totalmente possível. Desde que você tenha acesso à tríade do método MPP, que é a nossa metodologia de ensino. Mas, Marcão, o que é a tríade do método MPP? Vamos lá, é só você seguir aí o slide. São três simples técnicas, vou pegar até a canetinha aqui, ó. O que é a tríade do método MPP? Ó, tá aqui, ó. São três simples técnicas que regem o nosso método e te ensinam, preste atenção, ó, como sair do absoluto zero e gabaritar as matérias do CBMERJ em apenas 8 semanas, mesmo que você não tenha base ou bloqueio nelas. Então, o nosso método é para todos, né? É para todos. Você vai sair do zero ao gabarito em apenas 8 semanas. Por que que isso acontece? Por que que isso é possível? Por causa, né, das três técnicas. E cada uma delas tem uma função dentro do método. E eu vou falar agora para vocês qual é a função de cada uma delas. Então se liga na parada, ó, Rapidex, falando aqui das três técnicas do método MPP. Vamos lá, qual é a primeira técnica do método MPP? É o método 250 ou método das marcações. Para que serve o método dos 50, família? Com a primeira técnica, você vai aprender a interpretar as questões. Então, a primeira coisa que nós ensinamos no nosso curso do bombeiro, né, é o método dos 50. A primeira coisa que você aprende é interpretar as questões. Então, de cara, a gente já quebra essa objeção. E você interpretando as questões de forma correta, você já tem aí metade do exercício. Por isso que o nome é método dos 50, ó, metade. Tá? Então, se você interpretar corretamente, você já tem a metade. Beleza? Então, são etapas, né? Interpretou, resolve. É assim que funciona. Primeiro interpreta, depois resolve. E para resolver, entra em cena a segunda técnica. Então, com a técnica R, você vai aprender, né, a forma correta de se resolver as questões. Você vai aprender os comandos, né? Você vai aprender ali as malandragens de prova que vai fazer você ficar na frente da concorrência. O que que significa o R? Estudar, revisar e exercitar. Ó. É um processo. Estudar, revisar e exercitar. Então, no nosso curso do bombeiro, de tanto você estudar, de tanto você revisar ali a matéria, você acaba memorizando, né, os comandos, né? Você acaba memorizando os macetes. E a terceira técnica, que é a cereja do bolo, é a prática, é a nossa essência. Técnica 20-80, 20% de teoria e 80% de exercício. Por isso que aqui você gabarita, porque é muito exercício. A teoria, ela é enxutinha e ela já é direcionada para o que interessa. E você seguindo a tríade do método MPP, você vai chegar no seu maior objetivo, que é a sua aprovação. Legal? Zero trauma? Agora que você já sabe do método, você já sabe a tríade do método, vamos aplicar e aprender, né? Agora é a hora mais importante. Vamos aplicar e aprender. Agora você vai aprender exatamente o que nós ensinamos para os nossos alunos. Então, caneta e papel na mão e para cima deles. Vamos lá, para cima da banca IUDS. Vamos lá, agora está valendo. Primeira coisa que você tem que fazer na questão é interpretar. cabeça de gelo. Você não é mais aquele aluno, né, atordoado, aquele aluno agoniado. Agora você tem um método. Então, a primeira coisa é interpretar. E para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica. Primeira técnica do método MPP, que é o método dos 50 ou método das marcações. E a primeira técnica funciona assim, ó, repete aí na sua casa. Sublinhar para interpretar. Vamos lá, sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Ó. Em janeiro deste ano, o salário de Paulo foi reajustado em 10%. Em fevereiro, foi concedido a ele um novo aumento de 30%. Nessas condições, é correto afirmar que após os dois reajustes, em relação ao salário original, o aumento foi de... Então, analisando aqui a questão, essa é uma questão clássica de porcentagem. É uma questãozinha clássica de porcentagem sobre aumentos e descontos sucessivos. É uma questãozinha muito batida, né, em prova. Então, é uma questãozinha de porcentagem sobre aumentos e descontos sucessivos. Então, já analisei, né, a questão, já interpretei, já sei qual é o assunto e já sei ali o que o problema está pedindo. Então, a primeira etapa, ok. Qual é a próxima etapa? Resolver. Para resolver, entra em cena a segunda técnica do método, que é a técnica R. Então, lá no nosso curso do bombeiro, de tanto você estudar, de tanto você revisar, você já sabe qual é o comando. Então, para resolver uma questão de porcentagem de aumentos e descontos sucessivos, eu tenho que utilizar a técnica CVM. Eu tenho que usar o CVM. O que significa o CVM? Ó, o C é de faz a continha. O V é de volta uma casa. E o M multiplica. Então, ali é uma colinha, CVM. Ó, faz a continha, volta uma casa e no final você multiplica. Vamos lá, vamos aplicar agora a técnica CVM. Primeiro passo, né, analisar ali os aumentos. Né? No primeiro momento teve um reajuste de 10, então é mais 10, é isso. E no segundo momento teve um outro reajuste, só que agora foi de quanto? De 30%, então foi um aumento de 10%, seguido de um aumento de 30%. Agora é só brincar. Ó, CVM. Ó. Primeiro passo, ó, faz a continha. Então, eu vou fazer aqui a continha. Ó. Mais 10 com mais 30. Vai dar mais 40. Ó. Matemática básica. Fez a continha, ó, é só seguir. Ó. Agora você vai voltar uma casa. Então, quando você volta uma casa... muda os valores. Ó, o 30 vira 3 e o 10 vira 1. Só que quando você volta uma casa, ó, já é automático. Ó, você multiplica. Você vai multiplicar esses valores. Ó. Mais 1 vezes mais 3 vai dar mais 3. Dando fatality, 40 com 3... mais 40 com mais 3 vai dar mais 43. Então, um aumento de 10 seguido de um aumento de 30 equivale a um único aumento de 43. Então, olhando ali as opções, gabarito, letra B. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Então, tem grande chance de cair uma questãozinha dessa na tua prova. Então, se cair uma questão dessa, CVM neles. Quem curtiu essa primeira questão, grita eu. Vamos lá, dá esse retorno aí pra gente. Se você curtiu o macete, grita eu. Vamos lá, família. Passamos agora para a próxima questão. Cochilou, cachimbo cai, hein? Sublinhar para interpretar. Ó. Método 250 neles. Então, primeira coisa é interpretar. Método 250 neles. Ó. Vamos lá. 4 operários pintam uma casa inteira em 6 dias. Se fossem empregados mais 2 operários, quantos dias seriam necessários para pintar a mesma casa? Então, vamos lá. Estamos diante aqui de uma questão de regra de 3. É uma questãozinha de regra de 3, sobre regra de 3. Como é que eu sei que é regra de 3? Pela característica. Sempre que ele comparar grandezas, o problema é sobre regra de 3. Tá legal? Ele está comparando ali as pessoas, né, com o tempo. Então, se ele está comparando, regra de 3. É uma questãozinha clássica sobre regra de 3. Então, primeira etapa, ok. Já sei ali qual é o assunto, né? Já sei ali o que o problema está pedindo. Qual é a próxima etapa, família? Resolver. Para resolver, técnica R. Então, lá no nosso curso, como são vários exercícios, ó, técnica 2080, né? É muita prática, então você acaba memorizando o comando. Então, para resolver uma questão de regras de 3 simples, vamos utilizar aqui a regra dos sinais. É isso aí, regra dos sinais. Como é que funciona essa regra dos sinais? Ó? É muito simples. Ó, sinais, ó. Se liga, sinais. Se os sinais forem iguais, você vai multiplicar cruzado. Se os sinais forem diferentes, você vai multiplicar em linha. Simples assim. Ó. Se os sinais forem iguais, você vai multiplicar cruzado. Se os sinais forem diferentes, você vai multiplicar em linha. Olha como o macete funciona. Montando aqui a regra de 3. Ó. 4 operários pintam a casa em 6 dias. Se ele contratasse mais 2, ou seja, se agora fossem 6 operários, quantos dias, né, ele levaria para montar a casa? Essa é a pergunta, né? Com 4 ele levou 6. Agora, com 6 operários, quantos dias ele levaria? Não sei. Agora, uma coisa é certa. Se eu tenho mais pessoas, ó, 6 operários, eu tenho agora mais pessoas. Sim ou não? Se eu tenho mais pessoas trabalhando para mim, eu levo mais ou menos tempo para pintar a casa? Vamos lá, coloca aí para mim no bate-papo. Estou molhando até a palavra aqui para esperar você. Ó. Pensa aí comigo. Se agora tem mais pessoas trabalhando. Se você tem mais pessoas, você vai levar mais ou menos tempo para pintar a casa? Pô, Marcão, com certeza eu levo menos tempo. Aí entra o macete. Ó. Aí você vai analisar aqui, ó, os sinais, regra dos sinais. Ó. Os sinais são iguais ou diferentes? Pô, Marcão, os sinais são diferentes. Pô, se os sinais são diferentes, eu vou multiplicar em linha. Aí um abraço. Você vai multiplicar em linha. Ó, você vai multiplicar em linha. Então vai ficar ali, ó, 6 vezes x é igual a 4 vezes 6. Então 6x é igual a 24. X vai ser igual a 24 dividido por 6. X vai ser igual a quanto? A 4. Legal? Então, nesse caso, né, levariam 4 dias. Olhando aqui as opções, gabarito, letra D. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Né, com certeza você está aí, né, se questionando, né? Novamente, você está aí com aquela pulguinha atrás da orelha. Mas, Marcão, é possível mesmo? Pô, tô aqui na correria. Cara, é totalmente possível. Né? Desde que você tenha acesso ao método. Como como o nosso aluno Denis teve e conseguiu ser aprovado no concurso da Polícia Civil São Paulo. É aquele momento motivacional, a aula ainda não acabou, mas eu tenho que compartilhar isso com vocês, porque muito em breve eu estarei lendo aqui o seu depoimento. Então é para te motivar, que é possível sim, né, aprender e gabaritar. Então vamos lá. Olha, na verdade estou passando aqui para agradecer a galera do MPP, que sem dúvida fizeram a diferença na minha aprovação. Toda a parte de RLM e matemática, estudei 99% com vocês e 1% testando outros métodos que serviram para me mostrar o quanto era mais fácil estudar por aqui. Aulas simples, sem enrolação, ensinando atalhos para ganhar tempo na prova. Enfim, muito obrigado, Polícia Civil São Paulo, Denis Portinho. Então, você pode ter os mesmos resultados que o Denis? Sim, você pode ter. E para você ter esse resultado, matricule-se agora mesmo no nosso curso específico. Por quê? Olha o que nós oferecemos nesse curso. Você vai levar um curso de matemática básica, para você relembrar aquela matemática lá da tia Teteca, porque a matemática básica é o alicerce. Se você não tem uma boa base, você não vai evoluir. Então, tem que ter esse nivelamento. Depois, tem um curso de matemática, de acordo lá com o edital. Um curso de raciocínio lógico, de acordo com o edital. E o mais importante, pô, Marcão, e se eu tiver alguma dúvida dentro de alguma aula? Você tem ali o suporte, tira a dúvida do aluno. Abaixo de cada aula você já tem essa ferramenta ali para você tirar a sua dúvida. E mais 4 bônus. Bônus 1, você vai levar um e-book de matemática e raciocínio lógico com 260 questões comentadas. Bônus 2, você vai levar um outro e-book, só que esse só de raciocínio lógico com 173 questões comentadas. Bônus 3, um cronograma do zero ao gabarito em apenas 8 semanas. E nesse cronograma você vai ter um GPS ali dentro do curso. Tudo isso é explicado ali no vídeo de introdução ao curso. O primeiro vídeo do nosso curso nós vamos te explicar isso daí direitinho. E o bônus 4 ele é incalculável, são mais 6 meses de acesso. Então, a continha aqui é básica, é só você somar, né? Se somarmos aqui todos esses valores, seu curso sairia por 1.400 e alguma coisa, mais de R$1.000. Mas hoje você está levando tudo isso por 12 de 26 e 58. Então não perca essa oportunidade, matricule-se lá no curso e venha com a gente, porque a gente sabe o caminho e te espero lá nas aulas, hein? Então vá lá, clica aí, ó, o Júnior está colocando o link aí do curso. Deixamos também aqui na descrição do vídeo. E qualquer parada, anota aí o número do Júnior. Ele está deixando aí no chat o número dele de contato. Beleza? Não perca essa oportunidade. Legal? Vamos lá, que tem mais uma questãozinha aqui para a gente detonar. Ó. Vamos lá. Sublinhar para interpretar. Ó. É repetição. Ó. Método 250 neles. Ó. Então, interpretando aqui a questão. Considere as proposições a seguir. R. Luma é costureira. S. Tereza é carioca. A proposição Luma não é costureira e Tereza é carioca é representada por... Então, família, essa questão aqui envolve, né, a representação, né? É uma questão que envolve a representação dos conectivos, né? A representação simbólica dos conectivos e das proposições lógicas, tá? Então, uma questão que envolve representação. Por quê? Como na matemática, cada operador lógico tem um símbolo, tem uma representação simbólica, né? Qual é o símbolo da soma? né, lá na matemática. Não é a cruzinha? Da multiplicação, não é o x? Da divisão. E da subtração, x, olha. Da soma é a cruzinha, da subtração é o tracinho, da multiplicação é o x e da divisão, né? Cada um tem uma representação simbólica. Na lógica é a mesma coisa, né? Ó, o E, qual é a representação do E? Do conectivo lógico E? É o chapeuzinho. Do conectivo lógico OU é o Vzinho. O OU é o V com traço embaixo. O C, então, é a setinha. E o C, e somente C, é a dupla seta. Então, é a mesma coisa que na matemática. Cada operação tem uma representação. Então, vamos lá. Para você não errar mais, ó. Representação simbólica. Operadores lógicos, ó. E, repete aí na sua casa. E, ou, C e somente C, então, e C e somente C. Repetindo. E, ou, C, então, e C e somente C. Então, é repetição. Se você repetir o que eu acabei de te ensinar aqui várias vezes, você não vai errar. Então, cada um tem uma representação. Então, agora que eu te passei aqui o bizu, ficou fácil, né? Ó, Luma não é costureira. Vamos lá. Luma é costureira, é representada pela letra R. Então, Luma não é costureira, vai ser não R. Tá? Esse tracinho aqui, esse símbolozinho aqui, representa a negação, né? O tio representa a negação. Então, Luma é costureira, é representada pela letra R. Só que ali é Luma não é costureira, então vai ser não R. Beleza? E, qual é a representação do E? É o chapeuzinho. Tereza é carioca, é representada pela letra S. Então, olhando ali as opções, qual é a opção que tem essa representação? É a letra B. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Então, família, essa foi a nossa última questãozinha. Espero de coração ter ajudado, que você tenha curtido aí a nossa aula, né? E vai acompanhando, porque com certeza vamos, né, fazer aí outras aulas para o bombeiro, mas nada se compara ao nosso curso, né? O preço está mega acessível e a escolha é sua. Legal? Estamos aqui para te ajudar. Marcão, e qual foi a técnica que você usou, né? Você esqueceu de colocar ali, você foi um aluno agoniado. Então, a técnica R, eu utilizei aqui, né? Qual foi o comando, né? A representação simbólica dos conectivos. Né? A representação simbólica dos operadores lógicos. Cada conectivo, cada operador, ele tem uma representação. Ó. O chapeuzinho é o E, o Vzinho é o OU, o V com traço embaixo é o OU, a setinha é o C, então, e a dupla seta é o C e somente C. Legal? Finalizamos aí a nossa aula. E antes de encerrar, eu gosto de deixar essa mensagem para você. Lembre-se que o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Forte abraço. Tamo junto.